Foi anunciada nesta terça-feira, 20 de agosto de 2024, a abertura de quatro novos concursos públicos realizados pela Polícia Civil de Minas Gerais, PCMG, que objetiva o provimento de 255 vagas em unidades policiais do Estado. Aqueles que tiverem as inscrições aceitas serão classificados em cinco etapas distintas, compostas por prova de conhecimento objetiva, prevista para o dia 26 de janeiro de 2025, sendo composta por 80 questões de múltipla escolha.